Estamos hoje aqui em mais uma viagem, mas hoje nós vamos passar aqui em um sítio pra gente, em um encontro que nós fomos convidados e vamos estar mostrando aí para vocês. E aí, Vani? Bom dia, pessoal. Foi mudado o percurso da viagem, mas foi por uma causa boa. Vamos passar no sítio de um casal maravilhoso e a gente vai mostrar para vocês lá. Estamos chegando aqui no sítio do Rubson, e aí nós vamos... Da Luzinete. Rubson, Luzinete é um casal muito amigo nosso. São primos, né? Nossos primos, e hoje nós vamos estar passando aqui para fazer uma visita para eles. Depois seguir a viagem. Chegamos e agora nós vamos subir aqui, ó, onde está estacionados os carros, e vamos nos encontrar com o pessoal que já estão por aqui. É isso aí, pessoal, estamos por aqui, ó. Ali está minha linda. Encontramos com muitos amigos por aqui. É um ambiente festivo, de alegria e com fraternização aqui, todos juntos. Temos muitas coisas a acontecer por aqui. Daqui a pouco vai ter um bingo e nós vamos estar mostrando. Olha o momento do bingo aí, ó. Todos aí querendo ganhar alguma coisa. Está aí, ó. É só alegria neste lugar. Vamos que vamos aí. Vamos ver quem vai ganhar esse bingo aí, ó. E vai ter fogueira também, ó. Daqui a pouco vai estar colocando fogo aí nessa fogueira aí, ó. Já está tudo pronto. Tudo preparado e logo, logo vamos estar na fogueira. Vamos botar fogo aí nessa fogueira. Caia fogo do céu. Caia fogo! Queima esse, ó. Pessoal, hoje está um pouco frio aí, mas aqui a fogueira já está assim, ó. Já pegou fogo nela ali. E agora vai esquentar, né? Esquentar é um momento de festa. E pelo calor da fogueira aí também. Precisamos fazer umas alteraçõezinhas aí, pessoal, para fugir de direitos autorais, mas vai dar tudo certo, no final vai ficar tudo bem e nós vamos curtir este momento todos juntos, com alegria, e tudo vai dar certo.
família Rios na Estrada para vocês. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve em nosso canal, compartilha, deixa o teu like e eu espero te encontrar no próximo vídeo.